Gente, eu dei o um almoço já para todo mundo, eu fiz o almoço, já limpei a cozinha aqui, vocês viram, eu terminei de guardar a louça também. Aí eu decidi fazer umas magdalenas. Magdalenas são os bolinhos com topinho bem alto, bolinho docinho, não é cupcake, são bolinhos mesmo. Aí eu resolvi fazer para minha netinha para a gente tomar café à tarde e vou mostrar para vocês como é que eu faço as minhas magdalenas. Bom, gente, para começar a fazer as magdalenas, eu vou colocar aqui essa minha xícara é de 240 ml, mas eu não vou colocar ela cheia, tá vendo? Tem mais ou menos uns 3 quartos de xícara aqui que deu 150 gramas de açúcar. Mas eu vou deixar na descrição do vídeo a receitinha para vocês. Aí eu vou adicionar 4 ovos. Procura usar não aqueles ovos muito pequenininhos, tá? Esses ovos aqui são médios. Aí, o que que a gente vai fazer aqui? Vai bater até virar um creme. É bem facinho de fazer isso aqui. E a criançada adora, né? Aí, agora a gente vai bater. Aqui, ó, gente, tá vendo o creme que formou, ó? E bem clarinha ela ficou. Aí, o que que eu vou fazer agora? Vou deixar aqui. Eu tenho aqui meia xícara de margarina derretida, ó. Tá derretida. Eu vou deixar em gramas, quanto também em xícara, na descrição do vídeo pra vocês, tá? Pra não ter erro. Aqui ela já tá fria, tá, gente? Não tá quente, não. Eu já derreti. E agora eu vou adicionar aqui batendo, tá? Agora eu vou adicionar 1/3 de xícara de leite. E agora 1/3 de xícara de óleo, tá? Pronto. Agora o processo seguinte, a gente vai fazer manual, tá? Eu vou misturar com fouet. Você pode misturar com fouet, pode misturar com uma colher de pau. Aqui, gente, eu misturei uma colher de sopa de fermento com uma xícara e meia de farinha de trigo. E agora eu tô adicionando uma pitadinha de sal. Aqui no meu creme, eu vou colocar umas raspinhas de laranja. Você pode colocar raspa de limão, pode colocar essência de baunilha, aí é o seu gosto, tá? E é o gosto da criançada, né, gente? Eu gosto de colocar bastantinho aqui, pra ficar com aquele gostinho de laranja, nossa, é uma delícia. Cuidado pra não ir a parte branca, tá? Aqui com o fouet eu já vou ir misturando. E a nossa farinha de trigo, a misturinha que a gente fez, eu vou colocando em colheradas e vou misturando também. Gente, agora tem um segredinho. Eu vou tampar com plástico filme a nossa massa e vou levar para o freezer por 1 hora. Se você não tem espaço no seu freezer, não tem problema. Aí você pode colocar na geladeira, aí você vai deixar um pouquinho mais de tempo. Você deixa por 2 horas. Ela tem que estar bem gelada essa massa na hora que ela vai para o forno. Aí eu vou explicar para vocês o porquê, tá bom? Então, bora pro freezer. Bom, gente, tirei do freezer a massinha. A massinha, ela tem que estar bem gelada, vou explicar por quê.
A massa bem gelada, ela vai no forno. O meu forno já tá uns 10 minutos pré-aquecendo em 250 graus para ter o choque térmico, porque é isso que vai fazer o topinho ficar bem alto. Esse choque térmico, tá bom? Então bora lá, agora a gente vai colocar nas forminhas. Aí aqui o que que eu vou fazer? Eu vou polvilhar açúcar aqui em cima, açúcar refinado mesmo, tá? E vamos correndo levar pro forno para dar aquele choque térmico. Gente, é muito importante se atentar a isso. Os primeiros 10 minutos que as madalenas estão no forno vão ficar a 250 graus, 220, 250, 10 minutinhos. Quando você vê que o topinho subiu, aí você vai baixar o seu forno para uns 200 graus para ele assar por completo por dentro, tá bom? Ó, gente, aqui ó, você tem que ficar de olho. Aqui deu já uns 15 minutos na temperatura alta e os topinhos já subiram, tá vendo? Ó, aqueles do fundo subiu mais ainda, porque quanto mais quente tá, mais sobe. Então agora eu vou baixar a temperatura do forno para uns 200 graus e vou deixar ele terminar de assar. Olha aqui, gente, um subiu bem o topinho, tá vendo? Ó, tem que ser bem rápido mesmo na hora de colocar no forno. Ela tem que vir bem gelada pro forno. Ó, meus amores, rendeu 12 magdalenas das grandes, tá? Eu vou abrir aqui, ó. Deixa eu abrir essa aqui de trás, tá mais friazinha. Vou tirar aqui para vocês verem como é que fica. Olha, ela ainda tá quente, mas olha como fica macia por dentro. Olha que delícia, tá quente. Muito gostosa. Bom, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que gostem. Façam aí em casa e me marque com a hashtag lá no Instagram, a hashtag Receitinhas da Miriam, tá bom? Tenho certeza que vocês vão gostar. Me siga lá no Instagram, não esqueça, vou deixar meu Instagram aqui e na descrição do vídeo também. E é claro, gente, compartilhe meus vídeos, curta, compartilhe se vocês estão gostando do conteúdo, para que eu possa continuar aqui na plataforma trazendo conteúdo para vocês, tá bom? Beijo enorme e até o próximo vídeo, hein? Tchau!